galera, boa tarde a todos aí. Estamos aqui já nas proximidades de Palheiro, né? Estamos por aqui já. Estou aguardando meu tio que parou aí, não sei pra que diabo. Ele parou o carro. Estou aqui no aguardo aqui. Fiz um monte de vídeo, hein, galera. Um vídeo aí top, hein, mano. Um abraço aí pro Jonas aí, X-Paco, Ricardo aí, Patu, Josica do Graal. Um abraço aí a todos, né? Ó, galera, eu tô vendo a posição da câmera, ela tá meio torta, mas... Não tem problema não, depois futuramente aí eu vou arrumar. É que eu coloquei a câmera numa posição ontem e acabei alterando. Quando eu cheguei lá em Piracicaba, eu tirei a câmera do lugar para o sol. Que eu acho que a minha outra câmera quebrou por causa do sol. Então eu tirei, entendeu? Mas é isso aí, galera. É nóis, hein? Tamo junto. Um abraço aí a todos.